Reformas nas escolas estaduais devem ter resultado a longo prazo. Escola 1 de Maio é um exemplo das melhorias que serão realizadas. O bloco de Lutas faz quarta manifestação deste ano pelo transporte público e contra investimentos na Copa. Parte da reforma do Cais do Porto de Porto Alegre deve estar concluída até a Copa do Mundo de 2014. Boa tarde. O Jornal da TV mostra a primeira de uma série de reportagens sobre a educação estadual. Em uma escola que fica na zona norte da capital, reformas emergenciais feitas no último semestre devem melhorar a situação para professores e estudantes já no começo do ano letivo, na próxima segunda-feira. A reportagem é de Silvana Granja. A Escola Estadual Normal, 1º de maio, passou por uma reforma emergencial que começou em agosto de 2013. No valor de um milhão de reais, as obras trouxeram novos ares. Arlete é diretora da instituição há mais de 10 anos e nunca tinha visto uma situação tão crítica. Chovia dentro das salas de aula, o assoalho estava apodrecendo, o prédio B foi... Nós substituímos um pedaço do assoalho, inclusive. Para as pessoas terem aula, nós tínhamos o prédio B uh, interditado em função da parte elétrica e da água, que é da chuva. O colégio, que atende 900 alunos do ensino médio e magistério, tem cinco prédios. Em dois deles, a reforma foi total. Foi substituída toda a rede elétrica. Os alunos ganharam novos banheiros, forro e assoalho. Colocamos novos condutores de água para dar vazão quando chove e todo forro, pintura externa da escola, pintura interna, a parte elétrica foi a que mais foi assim importante. Uhum. Ainda falta, mas assim dentro do que nós estávamos. Nós estamos assim maravilhados. Os, professor, os professores, inclusive, estão muito alegres em função do que está a escola hoje. A Escola 1 de Maio é um dos exemplos das 1.180 instituições de ensino público estadual que receberam obras emergenciais nos últimos três anos. Acabamos é, desencadeando é, e fazendo 1.815 obras. Porque muitas escolas tiveram mais de uma obra. O secretário da Educação admite que nem todos os problemas foram solucionados uhum. e que o plano de necessidade de obras, iniciado em 2012, deverá melhorar profundamente as condições físicas das escolas a médio e longo prazo. Ele é um projeto que tem várias etapas e ele terá que ser. Ter seu andamento também no próximo governo. E a etapa de agora é a etapa mais difícil, porque é a etapa de licitação de projetos, uma licitação que nunca tinha sido feita no Rio Grande do Sul com esse volume, porque é uma licitação de terceirização de projetos e, e também projetos é, em uma quantidade muito grande. Centenas de integrantes do bloco de lutas fizeram ontem mais uma manifestação pelo transporte público e contra os investimentos na Copa do Mundo. O ato começou no centro de Porto Alegre, em frente à prefeitura. No local, jogaram um tonel de estrume nas escadarias. Nos momentos que antecederam este ato, houve uma polêmica nas redes sociais envolvendo torcedores do Internacional. Especulou-se que a manifestação poderia chegar ao estádio Beira Rio e a torcida estaria lá para defendê-lo. Mas a ideia nunca foi ir para o Beira Rio, porque a gente não quer ir contra as torcidas organizadas. A gente sabe que isso é uma paixão, a gente quer que as torcidas organizadas façam parte desse movimento, que também sofrem do aumento da passagem sofrem com pouca educação, pouca saúde, pouco transporte. O bloco seguiu pelas avenidas Borges de Medeiros e João Pessoa, até a garagem desativada da antiga empresa de ônibus Presidente Vargas. No local houve tumulto. O Retorno teve a Avenida João Pessoa novamente no trajeto, onde a vidraça do Banco Banrisul foi quebrada. Depois de passar pela cidade baixa, o grupo veio em direção ao centro da cidade e acabou se dispersando. Esta foi a quarta manifestação do Bloco de Luta pelo Transporte Público neste ano. No ano passado, eles reuniram milhares de pessoas pelas ruas da cidade e o preço da passagem acabou não aumentando. Esse é o nóide. Exatamente, não deixou de estar nas ruas desde, né, desde janeiro do ano passado. A ideia é que, quando, quando vier o aumento da passagem, mais pessoas se indignem com isso, porque o povo está cansado de andar num transporte super caro, super apertado, está sempre demorado. Pergunta para a população do bairro: no final de semana não tem transporte, então não, não é possível que esse valor para a passagem. Né? A nova lei dos taxistas, a nova lei dos táxis, será assinada nesta sexta-feira pelo prefeito José Fortunati. As novas regras passam a valer a partir deste sábado. Pela legislação, os taxistas serão obrigados a instalar GPS nos veículos. O uso do GPS trará vantagens como identificar se os veículos estão parados ou em movimento, em que região se deslocam. O GPS também terá função de segurança. Haverá um botão de pânico em que o taxista poderá pressionar em caso de assalto ou acidente. Um alarme soará na EPTC e, ao mesmo tempo, as informações sobre o prefixo do veículo e sua localização serão destacadas em uma tela monitorada por servidores da empresa. A estação rodoviária Transurbiada, melhor, da Transurbe, será fechada neste sábado, no horário das 13h30 da tarde até as 4h15. Os usuários com destino à rodoviária de Porto Alegre devem desembarcar na estação Mercado. Neste local, os transportes de ônibus serão gratuitos para o deslocamento até o terminal da rodoviária da capital. O motivo da alteração é o bloqueio total da Rua da Conceição com acesso à Avenida Castelo Branco, onde ocorrem trabalhos de içamento de tabuleiro para viadutos veja depois do intervalo na abertura da festa da uva a presidenta dilma rousseff destaca a lei do vinho